Primeira Epístola do Apóstolo Pedro, capítulo 1, capítulo 2, perdão, e nós vamos ler a partir do verso de número 5. Primeira Epístola do Apóstolo Pedro, capítulo 2, versículo 5. Glória a Deus. Abra sua Bíblia, abra seu coração, vamos meditar na palavra do nosso Deus. 1 Pedro, capítulo 2, versículo 5 a seguir. A palavra de Deus nos diz assim: vós também, como pedras vivas, sois edificados casa espiritual e sacerdócio santo, para oferecer sacrifícios espirituais agradáveis a Deus por Jesus Cristo. Pelo que também na Escritura se contém: eis que põe em Sião a pedra principal de esquina, eleita e preciosa, e quem nela crer não será confundido. É assim para vós, os que credes, é preciosa, mas para os rebeldes, a pedra que os edificadores reprovaram, esta foi a principal da esquina, e uma pedra de tropeço e rocha de escândalo para aqueles que tropeçam na palavra, sendo desobedientes para o que também foram destinados. Mas vós sois a geração eleita, o sacerdócio real, a nação santa, o povo adquirido, para que anuncieis as virtudes daquele que vos chamou das trevas para a sua maravilhosa luz. Vós, que em outro tempo não erais povo, mas agora sois povo de Deus, que não tinhais alcançado misericórdia, mas agora alcançastes misericórdia. Amados, peço-vos como a peregrinos e forasteiros, que vos abstenhais das concupiscências que combatem contra a alma, tendo o vosso viver honesto entre os gentios, para que, naquilo em que eles falam mal de vós, como de malfeitores, glorifiquem a Deus no dia da visitação, pelas boas obras que em vós observem. Amém. Nós continuamos estudando sobre o tema como preservar a vida de comunhão com Deus. Eu creio que todos nós que estamos aqui temos a consciência de que somos criaturas de Deus, fomos criados pelo Senhor, ou seja, nós temos Deus lá na remota época do Jardim do Éden, ou do princípio de tudo, criando o ser humano e, mais do que criá-lo, Deus trava um relacionamento pessoal e profundo com o homem. Um dos exemplos que nós temos para olhar é Gênesis capítulo 2, versículo 7 e 8, que está escrito: e formou o Senhor Deus o homem do pó da terra, e soprou em seus narizes o fôlego da vida, e o homem foi feito alma vivente. E plantou o Senhor Deus um jardim no Éden, da banda do Oriente, e pôs ali o homem que tinha criado. Aliado a isto, nós temos no livro do Gênesis ainda, no capítulo 3, versículos 8 e 9, que diz: e ouviram a voz do Senhor Deus, que passeava no jardim pela viração do dia, e escondeu-se Adão e sua mulher da presença do Senhor Deus entre as árvores do jardim. E chamou o Senhor Deus a Adão e disse-lhe: onde estás? Perceba, com a queda nós temos esta vergonha do primeiro casal. Porém, mesmo com a queda do primeiro casal, Deus não desistiu de se relacionar com eles. Isso para mim é tremendo. Eles caíram, eles desobedeceram. Adão e Eva tentam se esconder de Deus, mas Deus não se esconde deles. Adão e Eva tentam fugir de Deus, mas Deus não foge deles. Adão e Eva tentam se esquivar de Deus, mas Deus vai atrás deles. Então entenda, ao contrário da atitude de Adão, que tentou se esconder, Deus foi em busca dele. Na verdade, nosso relacionamento com Deus não é fruto do nosso amor a Deus, é fruto do amor de Deus por nós. Romanos capítulo 5, versículo 8, a Bíblia diz: mas Deus prova o seu amor para conosco, em que
Cristo morreu por nós, sendo nós ainda pecadores. Deus não tinha nenhuma garantia de que eu e você aceitaríamos a Cristo, mas ainda assim Ele deu Cristo. Antes de você amá-lo, Ele te amou. Antes de você conhecê-lo, Ele te conheceu. Antes de você aceitá-lo, Ele entregou o melhor que Ele tinha pela tua vida. Então, nosso relacionamento com Deus também é fruto desse texto. Primeira Epístola de João, capítulo 4, versículos 9 e 10. Nisto se manifesta o amor de Deus para conosco, que Deus enviou o seu Filho unigênito ao mundo, para que por ele vivamos. Nisto está o verdadeiro amor, não em que nós tenhamos amado a Deus, mas em que ele nos amou a nós e enviou o seu Filho para a propiciação pelos nossos pecados. Nisto está o verdadeiro amor de Deus, não em que nós o tenhamos amado, mas sim em que ele nos amou primeiro. Coloque isso no seu coração. Deus te amou primeiro. Deus te amou primeiro. Pastor, mas eu caí, mas Deus te ama. A Bíblia é tão séria nesta questão do amor de Deus, que Jeremias declara o seguinte: há muito que o Senhor me apareceu dizendo, pois que com amor eterno eu te amei, também com amorável benignidade eu te atraí. Sabe o que Deus está dizendo? Eu sei que você caiu, eu sei que você errou, eu sei que você pecou, mas eu ainda continuo te amando. Continuar estudando sobre as atitudes que precisamos ter para preservarmos uma vida de comunhão com Deus. Somente para rememorar, semana passada nós falamos sobre três atitudes. A primeira, ter fome da palavra de Deus como alimento espiritual. A segunda, procurar ter uma experiência pessoal com Deus. E a terceira, procurar viver sempre perto de Deus. Semana passada eu saí daqui extasiado com a presença de Deus. O que Deus fez aqui, eu tenho o privilégio de estar com vocês há 7 meses, mas o que Deus derramou terça-feira passada me emocionou, me tocou. Eu fui embora e todo mundo que eu encontrava dizia: que lindo foi o culto ontem, que foi o culto ontem, que maravilha foi o culto ontem. E alguém até pensou: o pastor está querendo promover mais o culto ainda. Não, não, é que o que eu senti aqui terça-feira foi grande demais, e é fruto disso, queremos estar cada dia mais perto de Deus. Ora, então, nós vamos agora continuar estudando esta verdade, a comunhão com o nosso Deus. Diversas vezes na Bíblia é descrita como uma busca, ou seja, é algo a ser alcançado mediante atitudes que nos aproximem do Senhor. Vou repetir alguns textos que vale a pena você ter no coração. Isaías 55, 6: buscai ao Senhor enquanto se pode achar, invocai-o enquanto ele está perto. Aliado a esse texto, ainda, o Salmo de número 145, verso 18 declara: perto está o Senhor de todos os que o invocam, de todos os que invocam em verdade. Eu quero declarar isso aqui mais uma vez. Semana passada eu fiz isso e hoje eu refaço. Deus está perto de você. Deus não está longe. Às vezes as pessoas se relacionam com Deus como se ele estivesse a milhares de quilômetros longe, assentado num trono que a palavra é até bonita, inacessível. Mas a palavra inacessível quer dizer impossível de atingir, impossível de chegar, impossível de estar perto. Não, meu irmão, Deus, ele está assentado num trono, sim. Onde é que é, pastor? Dentro do meu e do teu coração. Deus está perto. O texto sagrado é este: pelo clamor do pobre e pelo gemido do necessitado me levantarei agora, diz o Senhor, e porei a salvo aquele que por mim espera. Meu irmão, se fazer Deus levantar, sabe o que é lindo? Pode estar a melhor seleção de futebol jogando, Deus não levanta. Pode estar os melhores cantores de música popular cantando,
diz assim: de longe entendes o meu pensar. Amor, isso é grande demais. Para os casados, eu vou dar um exemplo, meu irmão. Eu sou casado com você há 21 anos. Estou perdido dela, grudadinho, turbo de conchinha. Mas não sei o que ela está pensando. E Deus está dizendo assim: de longe eu entendo o que você está pensando. Oh, glória! Então, aleluia! Hoje nós prosseguiremos falando de quatro atitudes que precisam ser tomadas por aqueles que querem uma vida de comunhão com Deus preservada. Primeira atitude minha, primeira atitude sua é esta: viva com a consciência de que você é a casa onde Deus habita. Se Deus tivesse um endereço na terra, esse endereço seria o seu corpo, e não seria, é, Deus mora em você. Aleluia, oh glória a Deus. Aleluia. Olha o texto, verso 5 do capítulo 2: vós também, como pedras vivas, sois edificados casa espiritual e sacerdócio santo, para oferecer sacrifícios espirituais agradáveis a Deus por Jesus Cristo. Na nossa cultura, na cultura da igreja brasileira, a palavra templo, templo, subentende duas coisas. Primeiro, nós entendemos como templo essa edificação, essa casa, esse lugar estabelecido na rua Doutor Rosendo Rodrigues do Prado, número 107, Vila São João em Mojimirim. É um templo. Mas também, o aspecto mais profundo, templo para Deus é o meu corpo e o teu corpo. Deixa eu tentar te explicar isso aqui. Esse lugar, a casa aqui, é o lugar onde eu me reúno com você para adorar a Deus. Deus não. Deus não fica aqui. Deus não mora aqui. Deus não habita aqui. Aqui é o lugar onde eu e você viemos adorar. Não entendi, pastor. Vou tentar dar uma linguagem para te assustar. A gente traz Deus de casa. Deus não está aqui. A gente às vezes canta: eu marquei um encontro com Deus nesse santo lugar de oração. É errado? Não, é até gostoso de cantar. Mas a verdade é que a gente não encontra Deus aqui. A gente encontra Deus aqui. Deus está dentro, Deus está fora. Você é o templo. Diga isso para quem está do teu lado. Ajuda o negrão a ensinar. Aleluia. Diga isso. Deus não está fora, Deus está dentro. Você carrega Deus, Deus anda com você. Deus vive com você. Deus habita com você. Aleluia. Então, Efésios capítulo 2, versículo 22 diz: na qual também vós juntamente sois edificados para morada de Deus em Espírito. Alguém pode dizer: onde é que Deus mora? No terceiro céu. Onde é que Deus mora? Na galáxia eterna. Onde é que Deus mora? No trono. Eu prefiro dizer: onde é que Deus mora? Dentro de mim. É por isso que crente não tem saudade de Deus. Porque não dá para ter saudade de quem está dentro da gente. Quando eu abro o olho, eu vejo você. Quando eu fecho o olho, eu vejo Deus. Ele está dentro. Jesus respondeu e disse-lhe: se alguém me ama, guardará a minha palavra, e meu Pai o amará, e viremos para ele e faremos nele morada. Desculpa a expressão que eu vou usar, mas é como se Jesus dissesse assim: meu Pai vai sair do trono, o Espírito Santo vai sair do trono, eu já saí do trono, nós vamos entrar em você e vamos morar. Tem essa consciência de que seu corpo é o lugar onde o Espírito Santo habita, procura viver de modo a não entristecer esse tão ilustre morador. 1 Coríntios capítulo 6, versículo 19 e 20 diz: ou não sabeis que o vosso corpo, nosso corpo, é o templo do Espírito Santo, que habita em vós, proveniente de Deus, e não sois de vós mesmos, porque fostes comprados por bom preço. Glorificai, pois, a Deus no vosso corpo e no vosso espírito, os quais pertencem a Deus. Aqui em Mojimirim, eu moro em casa alugada. Então, eu
você na casa de veraneio, que Deus vem três vezes por semana. E a crente é o veraneio de Deus. Eu vou na terça, eu vou na quinta, de vez em quando no sábado e no domingo. Não, irmão, você é a morada dele. Ele comprou, pagou, não parcelou, não financiou na caixa econômica. Você é dele, porque foste comprado por bom preço. Então glorificai, pois, a Deus no nosso corpo e no nosso espírito, os quais pertencem a Deus. Por que, pastor? Porque Deus mora, Deus está dentro. Salvação, não precisa mais de nada e nem de ninguém.
falar com o homem, com o patrão. Que hora que eu chego? Não, fala com aquele secretário ali. E você nunca chega. Jesus, não, meu irmão. Não tem. Escute isso. Na sua vida de comunhão com Deus, não tem secretário. Você não tem que pedir para Pedro, você não tem que pedir para João, você não tem que pedir nem para o teu pastor. Ai, eu quero falar com Deus, eu vou falar com o pastor. Não, meu irmão. O véu está rasgado. Olha o texto, versículos 9 e 10. Mas vós sois a geração eleita,
tinhas alcançado misericórdia, mas agora alcançaste misericórdia. Presta atenção no texto lindo. O texto começa dizendo: mas vós sois. Aí o verso 10 diz: você não era, mas agora você é. Você não tinha, mas agora você tem. Você não conhecia, mas agora você conhece. Você não fluía, mas agora ele está fluindo na tua vida. Vamos sendo edificados. A palavra edificar aqui, ela também tem o sentido de colocar um em cima do outro, até que o edifício todo esteja pronto. A igreja não é feita de uma pedra só, a igreja é feita da junção da minha pedra com a sua pedra, com a pedra do fulano, com a pedra do ciclano, até que ela fique pronta, meu irmão. Mas o que segura tudo é Jesus. Mas a gente tem que entender que se apoia no outro. Assuma a sua posição. Gente parada, gente que parou, gente que estacionou, tocava, não toca mais, cantava, não canta mais, pregava, não prega mais, ajudava, não ajuda mais. Gente que está virando autônomo dentro da igreja. Meu Deus. E é fantástico o serviço do autônomo. Estou dando só um exemplo. Como é que é o autônomo? Ele monta uma barraquinha lá em qualquer lugar, ou num lugar pré-ordenado, e ali ele trabalha, mas ele não tem compromisso com o lugar. Se amanhã ele tiver que montar a barraca dele para outro lado, ele monta. Se amanhã ele tiver que levar a barraca dele para outro lugar, ele leva. Você não tem que ser autônomo, não. Você está ligado no corpo. Você está juntado no corpo. É por isso que eu sinto falta das pessoas. É por isso que eu vivo importunando crente no WhatsApp. É por isso que de vez em quando eu vejo quem faltando, eu vou para cima dele. Mas não está vindo, hein? Esse dia eu falei mesmo com quem? Mas aqui eu não sou sozinho aqui. Assuma a sua posição no corpo. Tenha compromisso na tua igreja. O autor aos Hebreus diz assim: não deixando a vossa congregação, como é costume de alguns. Bota a sua aqui, cara. Sumiu tudo, meu reitor. E se não botar, eu grito mais alto. Ei! Assuma compromisso com a igreja. Aleluia. Você é de um grupo, você é de uma esfera de organização da igreja, você não tem compromisso com nada. Marca para 7, você chega a 8. Chama você, você se faz de excusar. Eu fico lembrando de Jesus. Jesus disse assim: vamos comigo. Um olhou e disse: acabei de comprar uma terra, vou lá ver. O outro olho disse: tem casamento na família, preciso casar. Vou casar, depois eu venho aí. Cada um quer cuidar da sua vida e depois do reino. Aí Jesus diz assim: meu filho, quem quer vir após mim, deixa tudo que tem que fazer e tem compromisso comigo. É compromisso. Igreja, vamos ter compromisso, gente. Vamos estar com o pé na vida. Eu estou lutando nesse campo, se unir. Aleluia. Miles Moore dizia que uma igreja que tem maturidade é aquela que não precisa de cajado no lombo, ela precisa de vara do lado, dizendo: é aqui o caminho, mas ela precisa ficar apanhando toda hora. Porém, não assume, quer virar. Vamos ter comunhão com Deus, vamos preservar essa vida. Nós não somos pedras mortas, você é importante sim. O diabo tem dito para pessoas desta igreja: se você for, foi, se não for, não foi. Se você tiver, dá, se você não tiver, não dá. Você não faz diferença, ninguém nem te nota. Quem nem te nota é o capeta que carrega esse espírito para lá. Eu te noto, eu fico olhando você, eu fico observando você, eu estou orando com você, eu estou me esperando com você, e não sou só eu, não, irmão. Quando você começa a ouvir os irmãos orando, você vê irmão orando por fulano, por ciclano, por beltrano, meu irmão, Deus vai sacudir essa cidade. Tira de lá.
assim na igreja, eu já pego. Meu irmão, diante de Deus, eu comecei a me travar. A vida aqui, nem suava nas suas mães. Eu não estou dizendo que vai ser esse ritmo todo mundo, não. Eu também não vejo que eu já estou com mais de 40, o coração já está batendo um pouco, né? Bate dois, vai a três, vamos que vamos. Mas, meu irmão, desculpa dizer, querido, mas coisa boa é uma comida quente, né? Você vai aproximando. Um dia eu vi um
uma pessoa muçulmana, e aí eu acho que eu não sei o que ela falou. Eu lembro que o camarada levantou na cabine e disse assim: essa! Eu falei: vixe, ficou bravo. Era muçulmana. Essa! Sai! Sai daqui! Aí a moça foi tentar aumentar e disse: please! Vem dois brutamontes, encostou na mulher, o camareiro fez. Minha última cabecinha, levar ela para a salinha, salinha, avião, casa, casa, decepção, filho, você me entrou. Aí que chegou a minha vida, eu perdi, estava assim. Chego lá, me coloca diante de um japonês. Não, nos Estados Unidos você é diante de um japonês. Você... Aí ele, good morning? Disse, good morning. Sabe o que ele estava falando? Ele começou a falar comigo. Quer que você venha fazer aqui? Eu disse: eu vim passear, comprar e visitar os amigos. Né? E o que é que você faz no Brasil? Eu disse: eu sou pastor e sou representante comercial. Ele disse: só pode ser um. Eu disse: só pode ser um aqui. Lá pode ser dois, três, quatro. O negócio é pra lá. Aí eu disse: no. It's one word. Eu disse: no. Eu disse, no. In my country, to work normal. And you don't tell them what it is, man. It's normal to work in my country. No. Eu disse, yes. Aí ele chamou o cabo pra mim também. Please. Aí ele falou assim, segue ele. Eu falei, lascou-se. Tirei o visto, pai. Ele me botou pra salinha. Aí na salinha ele judia da gente, ele fazia assim comigo. Come here, please. Aí eu ia. Ele me perguntava uma coisa de 10 segundos. Quando eu ia responder, ele disse: sit down, please. Você vem aqui. Quando eu ia responder, ele disse: senta. Ele fez isso comigo 5 vezes. Vem cá. Quando eu ia, senta. Daqui a pouco entrou um negrão. Assim, um brutamonte. Ele tinha me chamado, eu estava no chão, ele encostou e disse: what is this? Aí virou o pé e falou: não, eu tenho que ter. Ele perguntou, falou em inglês e eu entendi. Então você deve perder. Ele não tem visto? O outro falou: tem visto? Então deixa eu entrar. Assim, o outro, deixa eu entrar. Olhou para mim e disse: come here, friend. Eu disse: é preto. Irmão, como vai ser triste chegar na porta e ficar de fora. Mas eu vim aqui hoje, 9h05 da noite, pronto para terminar, dizer para você: começa a treinar aqui, porque o céu está te esperando.